Mais uma ação da Operação Radar foi realizada aqui na cidade de Mossoró, graças aos policiais civis aqui da DEFU, que entraram nessa operação deflagrada mais uma vez nesta última quinta-feira, dia 24 de junho. A Operação Radar, ela foi deflagrada no ano de 2019, visando apreender os aparelhos celulares que são furtados, roubados e depois são recuperados aqui na cidade de Mossoró. E nessa última ação, que foi realizada nesta quinta-feira, 6 aparelhos telefônicos com queixa de roubo ou furto foram então recuperados pelos policiais civis da DEFU. Segundo informações do delegado Dr. Rafael Arraes, que responde por essa delegacia especializada, ele informou que todos os aparelhos telefônicos estavam na posse já dos seus compradores, ou seja, dos receptadores. Todos assinaram um TCO, que é um termo circunstanciado de ocorrência, visto que os mesmos estavam comprando, adquirindo um produto de furto ou roubo, mas sem saber se realmente era material ilícito ou não. A Polícia Civil, aqui através da DEFU, solicita que a população, quando tiver um aparelho telefônico roubado, subtraído, para auxiliar o trabalho aqui da Polícia Civil, façam também, no momento do boletim de ocorrência, ali, o cadastro do e-mail, a informação do e-mail, porque auxilia na localização desses aparelhos telefônicos subtraídos a serem localizados de maneira mais fácil. A Polícia Civil, então, em mais uma operação radar aqui na cidade de Mossoró, conseguiu apreender mais 6 aparelhos telefônicos. A polícia ainda informa que tome muito cuidado ao comprar um aparelho, por exemplo, que está sem nota fiscal. O ideal é que não se compre esse tipo de aparelho. Por quê? Porque pode ser, sim, fruto de roubo ou furto. E a pessoa que compra, por mais que não saiba que o material é ilícito, vai responder na forma da lei, como esses que assinaram nesta última quinta-feira um TCO. Esse é mais um destaque aqui na tela do Rota 172.